151 dias depois de deixar Nova York, encontramos gelo e, um mês depois, estávamos navegando ao longo das barreiras de gelo do sul, que se elevavam como penhascos de safira até onde a vista alcançava em qualquer direção. Agora era verão nessas regiões e o capitão Brent disse que nunca tinha visto o mar tão limpo de gelo. Enquanto navegávamos vagarosamente de leste a sul, havia uma parede de gelo à nossa direita, variando de 15 a 300 pés de altura. No dia 23 de dezembro, avistamos o alto cume do Monte Erebus, o único vulcão até onde se conhece nas regiões antárticas. O vulcão estava em um estado moderado de erupção e suponho que os incêndios ocultos deste lado derreteram as paredes de gelo e desgastaram esta grande via de acesso ao mar, despejando uma inundação contínua de água. A subida parecia acessível e resolvi fazer um esforço para alcançar o grande cume e ter uma visão dessas regiões desconhecidas. Para minha surpresa, achei a subida menos difícil do que esperava. Escolhendo os caminhos mais fáceis e mantendo o máximo possível fora da água, alcançamos um cone ou cume secundário, a cerca de 2/3 do caminho, quando a escuridão, ou melhor, o crepúsculo da noite antártica, se aproximou de nós. A superfície estava bastante seca e quente, e nunca passei uma noite mais confortável nessas regiões geladas do que neste pico elevado do Monte Erebus. Naquela noite, testemunhamos a maior exibição da aurora austral que talvez nenhum olho humano tenha visto antes. Estávamos a 8 ou 9 mil pés acima do mar, e as faixas luminosas de luz púrpura e laranja pareciam brotar de tudo ao nosso redor. Este vulcão está na costa de Victoria Land, e com toda a probabilidade, fomos os primeiros seres humanos a pisar nela. Está entre 70 e 80 graus de latitude sul, e olhando para o leste ou oeste, até onde a vista alcança. Com exceção da escada em forma de declive que havíamos subido, estendia-se uma parede ininterrupta de gelo. Olhando para o sul, porém, com a ajuda de uma luneta, pude ver claramente um mar aberto muito parecido com o do norte e mais limpo de gelo. Estudei a situação cuidadosamente. Aqui estava a impenetrável barreira de gelo que confundia todos os exploradores desses mares do sul. Tudo abaixo dessa latitude deveria ser um continente de gelo e neve. Homens navegaram até aqui e foram jogados contra essa parede ou voltaram consternados. Mas aqui no sul estava o mar aberto que, se pudesse ser alcançado, oferecia ao navegador curioso a oportunidade de ir só o céu sabia onde. Quanto mais eu olhava para aquele mar aberto, mais me convencia de que havia uma passagem em algum lugar através da parede de gelo, conectando esses dois corpos de água. Descemos sem incidentes e instruí o capitão Brent a manter uma distância segura do gelo e circunnavegar todo o círculo antártico ou encontrar uma passagem através do gelo. Totalmente imbuído então da ideia de que a Terra era uma esfera, supus que essa massa de água ao sul fosse simplesmente um mar polar aberto, cercado por paredes de gelo. No dia seguinte, começou a soprar uma rajada de granizo e neve e deveríamos seguir para o norte por 4 dias, através de uma tempestade que só pôde envelhecer nos mares congelados ao redor do Polo Sul. Durante todos esses dias estava tão escuro que não podíamos ver o mastro superior do convés, embora cada mastro e mortalha estivessem em brancos de gelo. Várias vezes estivemos em uma proximidade perigosa de icebergs, mas de pé, a barvalento como estávamos, podíamos sentir o cheiro dos poderosos monstros, embora não pudéssemos vê-los e nos mantermos afastados. Foi uma época terrível e, embora tivéssemos encontrado muito tempo ruim na viagem, não tínhamos experimentado nada comparável a isso. O capitão Brent disse depois que, em todos os seus 20 anos de viagem nessas águas, nunca havia passado por um vendaval tão terrível. Quando a terrível tempestade diminuiu e a atmosfera clareou para que pudéssemos ver novamente ao nosso redor, as altas barreiras de gelo não estavam mais à vista. Quanto ao norte havíamos feito, era impossível para nós dizer, pois havíamos perdido totalmente o nosso cálculo. Seguindo para o sul novamente, até erguermos a parede de gelo ao longo da qual costeávamos antes do vendaval, traçamos nosso curso paralelo a ela e nos mantivemos com a visão de encontrar uma passagem por ela, se é que isso existia.
14 dias depois disso, durante os quais encontramos todos os tipos de clima, pois nunca havia muitos dias seguidos nestes mares sem uma forte rajada de vento e neve de alguma direção, Capitão Brent me chamou da minha cabine e me entregou seu copo, chamando minha atenção para uma abertura na parede de gelo diante de nós. Dois promontórios de cristal projetavam-se na água de cada lado e, entre eles, um estreito, mas bem definido e aberto. Não podíamos ver através, pois era sinuoso, mas depois de observá-lo por algum tempo, pudemos perceber pelo gelo solto que flutuava em torno da boca que uma corrente o penetrava. Implorei-lhe que se posicionasse o mais próximo possível da boca deste estreito, para que pudéssemos examiná-lo mais de perto, e com isso nos comprometemos e colocamos a proa do navio em direção à abertura, com a intenção de erguer e arranhar a costa, pois o vento estava fraco e o mar relativamente calmo. A corrente agora nos pegara e não havia nada a fazer a não ser ir direto para a abertura, ou ser despedaçado nos promontórios gelados. Meu coração disparou quando passamos entre as imponentes paredes de gelo, e senti um arrepio de excitação como Colombo deve ter experimentado quando as tão esperadas Antilhas ergueram-se em sua visão expectante. A passagem estava aberta e, embora houvesse um considerável gelo flutuante, a corrente a conduzia na mesma direção e não tivemos dificuldade em navegar por ela. Na verdade, era impossível para nós fazer qualquer coisa, a não ser passar, pois, depois de entrarmos no estreito, a corrente era como um rio poderoso e rápido e, se houvesse um vento favorável para voltar, deveria soprar meio vendaval para nos conduzir contra a maré que estava passando. Eu estava convencido de que este era um estreito permanente e não apenas uma ruptura acidental nas grandes barreiras. A lisura regular das laterais mostrava os efeitos de uma corrente contínua e as abrasões de grandes massas de gelo por ela transportadas. Digo que estava convencido então, mas quando em nosso retorno encontramos a passagem em todos os aspectos praticamente nas mesmas condições de quando passamos pela primeira vez, positivamente não havia espaço para dúvidas. Não vou afirmar que este estreito está sempre aberto, mas sustento que é um canal permanente, através do qual flui uma forte corrente. Estou certo de que existe uma espinha dorsal de terra firme sob essas barreiras de gelo, através da qual esta passagem corta, e é tão permanente e claramente definido como o Estreito de Magalhães ou Gibraltar. Eu tenho uma teoria, mas ela deve ser elucidada em áridas deduções do raciocínio científico. Não vou injetar isso nessa narrativa. É minha intenção, no entanto, preparar o mais rapidamente possível um trabalho mais elaborado, que sou obrigado a acreditar será um valioso acréscimo à literatura científica. É provável que esta passagem, às vezes, seja fechada por blocos de gelo ou a entrada possa estar obstruída com grandes massas de gelo flutuante, enquanto além disso, o canal ainda pode estar aberto. Com uma corrente sempre fluindo do norte, é fácil imaginar que um grande iceberg por perto seria atraído. Se fosse grande o suficiente para encher a passagem como muitos deles são, seria firmemente mantido ali até ser esmagado e quebrado pelas ondas, escondendo o estreito e dando a aparência de uma sólida parede de gelo. Além disso, os marinheiros nesse mar selvagem são muito cautelosos, raramente se aproximando o suficiente das barreiras para detectar essa passagem, mesmo que ela esteja aberta. Não tínhamos meio de determinar qual era sua profundidade, pois, embora tivéssemos juntado todas as linhas de chumbo a bordo do navio, nunca conseguimos encontrar o fundo em parte alguma. O capitão Brent estima que o comprimento da passagem seja cerca de 25 milhas. O sol, que estava nascendo um pouco acima do horizonte há algum tempo, desapareceu totalmente logo depois que chegamos ao mar aberto, além das barreiras, mas, quando o ar não estava cheio de granizo ou neve, nunca estava realmente escuro. A aurora austral também frequentemente iluminava o mar com seu estranho brilho, de modo que era fácil para nós mantermos a costa congelada à vista. Pouco depois de cruzarmos as barreiras de gelo, a bússola tornou-se errática, desviando mais e mais a cada dia até que se reverteu completamente. O tempo estava bom e detectamos isso pelas constelações,
ou, sem dúvida, teríamos saído do nosso curso e virado o navio seguindo a bússola. Durante semanas depois de passarmos pelo Estreito de Barrington, como fui egoísta o suficiente para batizá-lo, tivemos tempestades, neve e gelo, e o Oceano Negro através do qual lavramos não era de forma alguma diferente daquele que se estende do Cabo Horn até Victoria Land, exceto que notamos menos gelo e não encontramos tempestades tão severas quanto as que encontramos neste lado, indo e vindo. Não vou cansar o leitor com detalhes de nossa longa viagem neste oceano até então desconhecido. Com o passar do tempo, o sol apareceu novamente e, à medida que avançamos para o sul, o mar foi ficando sem gelo e o frio moderado, como ocorre ao viajar dos polos ao equador. Em vão, procuramos as barreiras de gelo, que supunhamos nos cercavam. Apenas o mar aberto e negro se estendia, e mantínhamos nosso curso. Não houve incidentes emocionantes e, 4 meses depois de passar as barreiras, estávamos navegando em mar aberto fora da região de gelo e neve, com um clima cada vez mais quente. 2 meses depois, encontramos troncos e, pouco depois, as aves marinhas apareceram e se tornaram mais numerosas a cada dia. Elas apareceram pela primeira vez a este bordo e, como seu número aumentava dia após dia, incluindo alguns que eram inconfundivelmente pássaros terrestres, expressei ao Capitão Brent a opinião de que estávamos navegando paralelo a alguma costa e sugeri que o curso do navio fosse alterado para chegar a esta costa. Isso foi feito e as evidências de terra, como algas e troncos, tornaram-se mais aparentes a cada dia. O tempo estava bom e estávamos evidentemente nos aproximando de algum tipo de terra. Quando a noite caiu no dia 20 de julho, uma iluminação de algum tipo era claramente visível no horizonte a estribordo da proa e a proa do navio estava voltada para ela. Minha excitação era tão grande que não desci para jantar em meu camarote. A iluminação ficava cada vez mais clara e às 10 horas, o vigia do mastro disse que conseguia distinguir o que pareciam ser luzes elétricas. Com isso, minhas esperanças caíram. T ficara entusiasmado com a ideia de nos aproximarmos de uma terra desconhecida em um oceano desconhecido. E agora parecia que, de alguma forma, havíamos voltado à trilha batida do mundo e nos aproximávamos de uma cidade moderna. O Capitão Brent era de opinião que era uma das cidades da costa oeste da América do Sul, embora fosse impossível entender como poderíamos ter chegado lá, pois vínhamos navegando para o sul pelos céus desde que deixamos as regiões polares. Em pouco tempo, podia-se ver claramente do convés que nos aproximávamos de uma cidade considerável, iluminada por eletricidade. À medida que nos aproximávamos da Terra, a liderança era avisada constantemente e, depois de correr o mais perto que ousava, o capitão lançou âncora e esperou pela luz do dia antes de tentar entrar no porto. Assim que o navio ficou confortável e tudo ficou quieto a bordo, fiquei impressionado com o estranho silêncio da cidade que se estendia diante de nós. Embora, evidentemente, uma cidade grande e moderna, se pudermos a julgar pela maneira brilhante com que foi iluminada, havia uma total ausência daquele rugido e estrondo que caracteriza a moderna cidade americana ou europeia. Na verdade, embora estivéssemos a poucos quilômetros, nenhum som de qualquer tipo chegou até nós, e o silêncio era estranho e esquisito, como se fosse uma cidade dos mortos brilhantemente iluminada. Acordei na manhã seguinte com o rangido do guincho e o barulho do cabo, quando a âncora foi içada e, vestindo-me apressadamente, subi ao convés onde o capitão e a tripulação discutiam sobre a pequena embarcação que saía do porto. No momento em que olhávamos, um barco notável veio disparando e lançando-se em nossa direção a uma velocidade de pelo menos 80 km por hora. Quando ele veio em nossa direção, pudemos ver apenas uma grande onda de espuma e acima dela um convés coberto, algo como uma balsa ou barcaça de excursão. Quando chegou ao nosso lado, pudemos ver que a embarcação, se é que tal coisa pode ser chamada de embarcação, consistia em um longo casco em forma de charuto submerso à moda do baleeiro americano, com a superestrutura erguida em escoras. Em cada extremidade deste casco cilíndrico,
havia grandes parafusos em forma de cone, um pouco maiores que o próprio casco, e eram eles que levantavam as ondas de espuma enquanto saltavam pela água, empurrando e arrastando o estranho barco de aparência. Um piloto uniformizado foi colocado a bordo e um cabo de reboque lançado aos homens na proa. Saudando e falando um inglês perfeito, embora com um sotaque peculiar, o piloto perguntou que embarcação era aquela. Ao ser informado de que era o Wander, de Nova York, Estados Unidos da América, ele ficou de queixo caído, arregalou os olhos e pareceu tão chateado como se tivesse sido informado de que era o holandês voador. Que terra é essa? Perguntou o capitão Brent por sua vez. A República de Ferro, senhor, respondeu o piloto, novamente saudando e avançando para o leme. Em resposta ao nosso questionamento adicional, ele educadamente afirmou que era um oficial de plantão, que era contra as regras para ele manter qualquer conversa, exceto em referência ao navio, e nos implorou para conter nossa curiosidade até chegarmos à terra, quando todas as informações que desejávamos nos seriam fornecidas. Não havia mais nada para fazermos, então o capitão Brent voltou sua atenção para abaixar e enrolar as velas que haviam sido içadas, e quando tudo ficou confortável, estávamos ao lado do pier. Assim que fomos feitos, rapidamente outro oficial subiu a bordo e ele, assim como o piloto, pareceu estar pasmo ao saber que a embarcação vinha dos Estados Unidos da América. Depois de inspecionar os documentos do navio, ele se voltou para o capitão Brent e informou-o de que as circunstâncias de nossa chegada eram tão incomuns e sem precedentes em sua experiência que ele teria necessidade de conduzi-lo ao escritório do diretor de navegação. Diante disso, o capitão me apresentou como o proprietário e a pessoa certa para tratar, e o oficial, educadamente, me pediu para acompanhá-lo. Senhor, disse eu, enquanto passávamos pela multidão curiosa que se reunia no cais, você poderia ter a gentileza de me dizer que país é este e em que parte do mundo fica? Esta, ele respondeu, é a República de Ferro, e o continente em que você está fica tão longe do Oceano Congelado quanto o seu próprio continente da América está na direção oposta. Ou seja, se dos Estados Unidos até a entrada do canal são por volta de 17 mil quilômetros, a distância total que eles estavam seria de 34 mil quilômetros aproximadamente. Acredito que isso tornaria até mais fácil de nos controlar dentro do círculo da Terra com o Tratado da Antártida, porque mesmo se a exploração fosse livre e qualquer pessoa pudesse viajar naquela direção, indo com os aviões modernos, seria impossível de chegar em uma única viagem. Simplesmente, o combustível não daria, visto que eles não permitem que nós utilizemos a energia do Ether, a energia livre. Não seria impossível chegar lá, só seria muito longe, visto que foram meses de viagem de navio usando a energia a vapor da época. Fora que, mesmo se fosse permitido velejar naquela área, seria muito sofrida a viagem, assim como foi citado as tempestades, neve e gelo muito severas daquele lugar, antes de chegar na parte aquecida mais próxima ao continente da República de Ferro. Essa narrativa foi publicada em janeiro de 1902 na Florida Magazine pelo Sr. J. Edward Barrington. O autor alegou ter evidências absolutas e demonstráveis da veracidade do artigo a bordo de seu navio que estava em Tampa Bay na época. Mas eles não tiveram a oportunidade de inspecionar essas provas. Seja como for, fato ou ficção, é uma história rara e tenho certeza que despertou sua curiosidade em saber mais a respeito da República de Ferro, tô certo? Qual a sua opinião a respeito? Como sempre, deixa lá nos comentários para a gente interagir. Vou deixar o link para o PDF em inglês da publicação da revista para quem tiver curiosidade de ler a história completa de 80 páginas. Se gostou do vídeo, por favor deixe seu like, que lhe ajuda no engajamento do canal e alcança mais pessoas no YouTube. Se não for inscrito ainda, se inscreva e ative o sino para não perder os próximos vídeos. E se ainda não conhece nossa área de membros, o Relógio do Criador Premium, lá tem mais de 100 vídeos muito interessantes, como a série da Inversão Magnética Sem Filtros, e também a série Mestres e Controladores,
que revela a farsa do mundo em que vivemos. O link também está na descrição e no comentário fixado para você se tornar membro e aprender mais. Mais uma vez, muito obrigado por assistir e te vejo no próximo vídeo.